That's right. Let me see if I thank you. Yes. Eu sou como os chouriços. Ai. Thank you. Ai. Ou com alguém no inverno, thank you. Ai. É muito fio. Ok. Eu vou pedir para vocês contarem todos comigo. 3, 2, 1, ok? Contem comigo em 3, 2, 1. Oi, siga. Yeah.